Vamos lá, Frank, anda. Temos que ajudar nosso pessoal. Tô sacando. De testar.
dia de noiva pra todo mundo. Ah, tá bom. Qual é a história? Raymond levou alguns soldados para o Willamette Junior High. O Obscurus encurralou todos lá. Os tiros não começaram, mas logo isso vai mudar. Eu não entendo. Por que vocês estão cutucando justo aquela onça? Não tem outros suprimentos que poderiam roubar? Tom quer mandar uma mensagem. Isso que eu entendi. Olha, Raymond é foda, mas não vai aguentar muito tempo. Melhor ir lá logo ou o Tom vai tacar a pedra em você também, sacou? Certo. Junior High, estou a caminho. O Tom pode ficar com as varas curtas dele, obrigado. Espero sobreviver e que me convidem para um show pró-zumbi. De repente até encontro uma celebridade. Frank West não conta. Ouvi falar que vai ter um baile no celeiro amanhã. Isso é... é meio que legal, né? Ah, sim! Vamos voltar pro tempo do leitinho com chocolate e esquecer da nossa morte iminente. Então, isso quer dizer que você não vai comigo? Ei, Sr. West, eu teria cuidado perto daqueles milicos se fosse você, tá? Que eu teria comprado pro Natal. Quando essa merda acabar, vou pagar um dia de noiva pra todo mundo. O Tom parece tenso. O que que tá acontecendo? Ah, não quero nem pensar nisso. Aquele cara me dá medo. O que que a Bíblia dizia sobre latas amassadas? Não deixa ele escutar isso, tá legal? Acho que ele não curte muito essas críticas. Cara, preciso de um banho.
Ei, Sr. West, é melhor ter cuidado perto daqueles milicos, se eu fosse você. Quando isso acabar, vai ter massagem corporal pra todo mundo. Que bom que você tá do nosso lado. Essas rações são muito secas. O que será que eu teria comprado pro Natal? Eu queria tanto uma gravata esse ano. Nada mal. Ei, agradeço mesmo a ajuda. O que eu não daria pra encontrar um frango assado. Sabe do que mais? Vou dar uma descansada aqui. Vou dar uma descansada aqui um pouco. Tá acontecendo mesmo, né? Melhor não ir pra fora. Ei, Sr. West, é melhor tomar cuidado perto daqueles milicos. Uma mudança de roupa viria a calhar. Tô fedendo. Saudade de fazer compras pela internet. Umas armas para enfrentar os zumbis de alguma forma. Sabe de alguma coisa? Eu não sei com certeza. Olha, eu tô resolvendo outra coisa agora. A gente fala depois, tá? Thank you.
Parece que alguém disparou o primeiro tiro. Aguenta, Felipe, engenheira. Você é minha saída daqui. Filha da puta! Frank West, fotojornalista. Ai, só podia ser. Agora anda logo. Não ficou boa. Pessoal! Ô, merda! Frank, esses caras precisam de primeiros socorros. Você pode tirar o Obscures da nossa cola? Claro, você brinca de enfermeira e eu brinco de Rambo. E depois que acabar, a gente troca. Que tal se eu ficar te devendo uma? Deixa os primeiros! Lá vem eles! Mais inimigos, às 12 horas. Ou sei lá o quê. Graças a Deus. Ufa. E não esquece de botar um curativo. Tá bom. Então você sabe se virar. É, verdade. Eu cobri algumas guerras. É mesmo? Quais? O Tom disse que você pode me botar dentro da represa. Ah, Tom. Sei. As chaves da cidade. Na lateral da represa tem uma porta de serviço. Por ali você entra. Como pegou as chaves da cidade?
Antes que tudo fosse pro inferno, eu era engenheira-chefe da cidade. Memorizei a cidade quase todinha. Ah, e vai simplesmente me dar as chaves? Vou. Eu falei com a Vicky. Ela disse que você estava na área no primeiro surto. É, eu estava sim. O que mais ela conta? Bem, rolaram mais coisas. Tá. Bom, falando nisso... Ah, ei! Peraí! Atingiram meu pessoal. Eles vão precisar de uma carona. É, desculpa. Eu queria poder. Tenho mais o que fazer. Ele é um cuzão mesmo. Achei que você tivesse ocupado. Fiquei meio preso num lance. Você ouviu falar de Tom Picton? Criador de gado que virou líder da resistência. A engenheira dele, Hammond, está me ajudando a entrar na represa, onde o Obscures montou uma armadilha para o monstro. Parece interessante. Vou ficar de olho nos canais de rádio, ver o que aparece. Isso seria bem útil, Brad. Obrigado. Ah, é assim? Se você não tem tempo para nos ajudar, eu não tenho tempo para conversar.
that time for Christmas cheer. Old friends from afar, come gather near. Card games and mistletoe, and Grandpa chiming ho, ho, ho. It's that good old Christmas time. For Christmas, to keep her cats and dogs all snug and warm. Well, the fireplace. Eu queria minha playlist de matar zumbis agora. Não, isso é que era do mesmo. Análise de uma leitura. Okay. Surto é imune. Vale a pena desviar o foco por isso? E aos Zombrex. Caralho. Uma nova cepa. Uma cepa velha. Dos templos de Santa Cabeça. Então não seja mordido. Vou levar esse conselho muito a sério. Não consigo me levar! Puta!
Vamos ver que tipo de provas você está escondendo. Thank you.
Ai, caralho! Vamos ver que tipo de prova você está escondendo. Tem alguma coisa aqui.
tá aí? Eu não tô te vendo. Tem uma luz no canto. Acende ela. Isso é novidade. Oi. Ai, meu Deus. Frank! E aí, Darcy, como estão as coisas? Meio sobrecarregado, né? Você veio me resgatar? Você é mesmo o salvador de Willamette. Vocês inventaram essa conversa ou tem algum culto por aí que eu devia estar liderando? Ah, cara, não. O Obscuro está em pânico com o monstro. Acho que eles sabem de alguma coisa sobre o bicho. Algo que a gente não sabe. Olha só. Eles são um grupo mercenário bem financiado. Enquanto você... Bom, você escreve pro blog da sua namorada. Deve ter alguma coisa útil por aqui. Acho que é uma sala de instruções. Pô, me desamarra. Não. Você recupera suas forças. Deixa comigo. Aqui diz que estavam caçando o bicho desde antes de o surto acontecer. Caralho, aposto que eles que criaram, tipo, num laboratório secreto. Isso é um pedido de envio de mais exoarmaduras para Willamette. Para combate pesado. Esse monstro é rápido e forte demais para as armas comuns. Aí sim. Calder? O que é isso? Uma sigla? Um projeto? Um nome? Eu não sei dizer, mas eles estão aterrorizados com isso. Matou os homens deles e o que mais? E ele está se movendo pelo esgoto, então eles o atraíram até aqui... Para pegá-lo. Eu posso te mostrar o lugar. Me desamarra, rápido. A gente vai junto. Que merda foi aquilo? O monstro, Frank. Ei, vai, me tira logo daqui. Fica frio, Darcy. Você vai ficar bem aqui. Provavelmente. O quê? Ei, não me deixa aqui, não. Qual é, cara? Frank, para de sacanagem e me tira daqui, vai! Você não tá falando sério, né? O monstro vai me comer! Ok. Acabou a brincadeira, tá? Acabou a zoeira, é sério! Oh, Frank! Espera! Frank! Frank!
Eu nunca entrevistei um monstro antes. Vai ser um furo e tanto. Fiquem atentos. Fogo! Ótimo! Maravilha! Essa merda da planta! Thank you.
fazemos companhia. Thank you.
Agora estamos vendo algo interessante. Ok. Vamos olhar mais de perto. Mas que porra é essa? O que tem nesses containers? Tá bom. Aí. Isso aí. Thank you.
Town, eu descobri que o Obscuro estava caçando alguma coisa. E o que quer que fosse, estava caçando eles também. Por falar em malucos, a Vic está armando alguma coisa. Peguei ela vendendo sobreviventes em troca de uma exclusiva com o comandante do Obscures. Ela é mais maluca do que eu pensei. Mas não tão louca quanto esse fanático, o Tom Pictor. Ex-fazendeiro, dublê de fascista. Somos melhores amigos agora. Sua engenheira Hammond me deu uma chave para a represa. Para lá que o Obscures atraiu essa coisa. Ela parece legal. Somos melhores amigos agora. Alcancei os Obscures bem na hora em que estavam despachando esse Calder. Seja lá o que for isso. Agora eu vou atrás deles. Descobrir quem ou que é esse Calder. E por que eles querem se livrar disso. No rádio do Obscures. Que conversa é essa de comboio? O Obscures pegou o monstro e estão transportando ele de caminhão. Eu vou atrás. Vou conectar você ao canal de rádio deles. Deve ajudar na perseguição. Ah, e mais uma coisa. Eu acho que Calder deve ser o nome do monstro. Isso parece ser gente, não um monstro. Eu vou investigar. Parece que tem alguém atacando o comboio. Você sabe dizer quem é? Eu não sei. Talvez o pessoal do Tom? Bem corajosos para um bando de fazendeiros. Eu nunca enjoo dessa. De meia idade. Parecia meio nervosa, sabe? Mas quem é que não tá? Certo. O Joe disse que a reconheceu. Disse que era uma médica do centro de treinamento. Ela costumava vir à cidade para comprar biscoitos e outras coisas no horário de almoço. Nós íamos chamá-la, porque, afinal, uma médica seria bem útil, mas... Você disse que ela usou granadas de luz? É, ela usou. E os zumbis caíram. Aí ela começou a mexer neles, coletar amostras ou alguma coisa assim. Eu olhei pro Joe, Joe olhou pra mim e a gente vazou dali rapidinho. Muito obrigada por me contar. Eu agradeço muito. Gostaria de uma lata de espaguete com molho ou prefere feijão fradinho seco? Pega o que quiser. Ótimo! Maravilha! Alguém ali?
está acontecendo aqui? Os motoristas do Obscure são horríveis ou alguma merda aconteceu aqui. Eu pensei que você fosse do mal. Puta que pariu! Tentou fugir da frigideira e caiu no fogo. Brad, eu encontrei o caminhão com o container. Só que tem alguma coisa errada. Eu vou investigar. Não seja devorado. Belo conselho. Muito obrigado.